bem-vindos no Qual é a Dica de hoje, Lilian. Oi, meninas, tudo bem com vocês? Espero que sim. E se não tiver, trate de fazer ficar, hein? Então, vamos lá? Qual é a dica de hoje, Lili? Olha que lindo. O boutique em si já é um sucesso em venda, né? É um dos mais queridos lá. Agora, vamos colocar um pouquinho de diferença nele. Olha isso, um boutique dentro do outro, né? Porque o Casadinho, que é o boutique sobreposto, também é um sucesso, né? Então, vamos ver se esse aqui vai virar sucesso. Eu, para completar, eu fiz ele no modelo 2 em 1, que é o arquinho adaptável, tá? Tá vendo? Tem essa dica no canal e eu vou deixar o link na descrição do vídeo aqui. Quer usar, dá essa opção para oferecer a cliente. Se ela quiser usar no bico de pato, ela pode usar, mas também se ela quiser usar no arco. Olha que lindo. Fiz no amarelo, tá? Fiz nele neon. Olha que lindo, gente. Bem verão. Tô usando aquela manta de trás aqui no meio, ó. Olha que coisa linda esse na cor de melancia, o tudão no fundo. E olha esse branco, e tô fazendo de várias outras cores. Agora nós vamos aos materiais necessários, tá? E em seguida o passo a passo. Mas antes, eu quero agradecer, tá? A toda a galerinha, todas as meninas que têm, ó, somado com o canal, deixando o seu like. Isso tem ajudado muito, tá? Então, gratidão. Vamos lá, a fita que eu tô trabalhando aqui é a da Sanding 199. Vou precisar da número 2 para o acabamento e para encapar um arquinho, tá vendo? Essa dica, como falei, vou deixar ela na descrição desse vídeo, tá? Bico de pato. Aqui eu tô trabalhando com de 2 garras, que é o de 6, ó. Tá vendo? A base, que é opcional, mas eu tenho essa dica aqui no canal. E aqui eu usei o gabarito de 11 centímetros, ficou um pouquinho menor do que o laço, do jeito que eu queria. Porém, você pode fazer até com de 12 centímetros, na medida que eu vou estar passando, tá, gente? E fita número 9 para o laço. Nessas duas medidas, tá, gente? Uma de cada, ó. Aqui você vai estar... Uma delas na medida de 62 centímetros... Número 9 e a outra na medida de 55 centímetros, tá? A de 55 centímetros vai ficar na parte de dentro. Então, você vai pegar as duas fitas, tá? Nós vamos seguir o mesmo processo. Então, vamos lá, porque o assunto agora vai ficar sério. Você vai selar as pontas, tá? Selando as pontas, você vai dobrar no meio, tá vendo? Ó, aqui nós vamos fazer uma marcação. Lili, o boutique você tem que seguir a marcação e o alinhavo perfeito, tá? Pra sair um resultado excelente. Dobrei no meio, não dobrei? Agora eu vou fazer essa dobra do meio. Ponta no meio, olha lá. Viu? E vou marcar aqui de um lado, ó. Ok. Tá vendo? Prontinho, ficou marcado. O mesmo eu vou fazer do outro lado, ó. Ponta no meio. Olha lá, viu? E vou marcar aqui. Vamos lá, ó. Prontinho. Marquei. Ele vai ficar com essas três marcações no meio, tá vendo? O mesmo nós vamos fazer na de 62 centímetros. Prontinho, meninas, ó, essa daqui é a de 62 centímetros, essa daqui é de 55. Então, ó, eu pego a de 62 centímetros por baixo e coloco a de 55 por cima, nessa marcação do meio, tá? Ali, ó, bem centralizado aqui, eu quero essa marcação do meio aqui, ó. Aí, o que eu vou fazer? Eu vou pegar um alfinete por fora, tá? E vou fazer isso aqui, ó. Só
para segurar a fita ali, tá vendo? Agora, ó, uma fita ficou menor do que a outra, dá pra ver? Então, a de dentro de 55, eu vou igualar aqui na ponta e vou fazer uma marcação para poder vocês se acharem melhor. Eu também, ó. Ok. Agora, feito isso, ó lá, eu viro e coloco um alfinete. Ó lá. Agora, nós vamos para o outro lado, ó. Vamos fazer a mesma coisa. Você vai dobrar. Gente, não é difícil. Vamos só seguir esse passo. Depois que vocês pegarem todo o passo a passo certinho, vocês vão fazer o que rapidinho vocês fazem e vai ficar lindo, ó. Ok. Esse alfinete não entrou. Então, peraí, ó. Prontinho. Olha lá, deixa eu dar mais uma selada aqui pra ele ficar bem juntinho uma na outra. Prontinho, ó. Agora ela vai ficar com essa diferença, tá? Vocês vão pegar aqui, segurar no meio. Aí a ponta daqui, ó, eu vou fazer isso, formando um infinito. Tá vendo? Eu vou pegar ela assim e vou trazer aqui no meio, viu? Aí feito isso aqui no meio, ó, eu vou tirar esse alfinete daqui e vou colocar nessa posição aqui, ó. Tem que ser essa posição aqui, o alfinete, para na hora de dobrar não atrapalhar. Olha lá, ó, já segurei. Agora, nós vamos fazer o mesmo, ficou dessa forma. Nós vamos segurar e vamos fazer o mesmo com o outro lado, ó. Eu vou pegar a ponta, tá? E vou girar pra cá. Formando o infinito. É a mesma coisa. Aliás, a mesma forma de fazer o boutique, tá? Só que aqui nós vamos trabalhar com duas medidas diferentes. Olha lá. Deixa eu tirar agora esse bico de pato daqui. E ok. Tá vendo? Olha lá. Agora, aqui, ó, já tá marcado. Então, eu vou colocar uma marcação sobre a outra. Uma marcação sobre a outra. Tá vendo? Dessa forma aqui. Vou trazer uma sobre a outra assim, ó. Olha lá. Vou unir tudo aqui e ok. Prontinho. Vamos colocar. Esse alfinete não tá legal. Já é a segunda vez que eu pego ele. Tá vendo? Ficando dessa forma aqui, ó. E vamos descer. Olha lá. Trazendo aqui para poder fazer o alinhavo, ó. Essa aqui é a parte de baixo do boutique. E essa aqui é a parte de cima. Então, nós vamos começar, ó. Um. Aqui na ponta, tá? Agora, ó. Dois. Ó. Três. Espera aí que o alfinete tá atrapalhando aqui, ó. Três, sempre mantendo na linha, tá? O quatro, eu puxo bem pra cá pra frente, tá? Olha lá. Agora, o cinco e o seis. Vou virar pra vocês verem bem, ó. E aqui. Agora, nós vamos tirar os alfinetes que estão aqui dentro. E vamos puxar. Puxar, fechando e arrumando. Ele já sai totalmente armadinho, ó lá. Sendo, gente, que lembrando, tá? O boutique, é muito importante você ter esse cuidado de manter as fitas virado para baixo, ali, ó. Se ela virar para cima, quando você for enrolar a linha, ele vai desarmar. Então, ele tem que ficar dessa forma aqui. Para isso, eu dou esse ponto aqui, ó. E volto com a agulha pro outro lado, ó. E vou dar mais um ponto aqui. Para ficar bem firme a fita lá, ó. E volto. Olha. Como que ele fica. Que lindo, ó. Tá vendo?
Se você conseguiu fazer por esse vídeo o alinhavo desse jeito, tira foto, me marca para eu poder comentar lá, orgulho e compartilhar, gente, porque é lindo ver isso aqui, né? Nós vamos para o acabamento. Então, ó, eu vou pegar cola quente para colocar aqui e vou colocar o laço, tá? E como eu falei, eu quis a base um pouco menor, tá? Mas você pode fazer na 12, se você quiser que ela ultrapasse, tá? Ó, ok. Agora nós vamos passar a fita número 2, tá? Ó, em volta do laço. Então, ó, coloquei aqui. Vamos passar aqui. Vamos dar aquela. Ó, abrindo e ajeitando. Tá prontinho. Agora vamos colocar o bico de pato sempre na mesma posição, o lugar da abertura é para o bico, tá? Para essa parte que fica aqui com o bico, ó. Aqui eu seguro aqui para abrir, aonde nós vamos ensinar também as nossas clientes a segurar para não amassar o laço, tá? Vou passar mais um pouco de cola quente para passar a fita número 2, tá? Então vamos lá, ó. Não esquente com barulho de fundo, porque aqui nessa casa tem criança. Tem. Então, ó. Você lá, sempre dessa forma, tá, gente? Com o laço virado daquele jeito para não queimar a fita, tá? Agora vamos dar aquela abertura aqui, ó. Conferir se a lateral tá toda encaixadinha. Tá lá. Ok, tudo bonitinho. Agora eu vou fazer um acabamento e colocar a etiqueta, tá? Eu gosto de colocar a etiqueta tanto no arco quanto no laço, tá? Então, ó. Cola quente e a manta, que está super em alta, sempre esteve, né? E agora a etiqueta. Vamos lá, cola quente e a etiquetinha. Deixa eu dar uma esfregada para cola espalhar. E ok, gente. Olha que lindo! Mais um para coleção 2 em 1, ó. Ah, detalhe, toda vez que você for entregar a cliente, mostra para ela que o ideal é ela segurar aqui, ó, para abrir o bico de prato, nunca por cima do laço, tá? Por isso que eu gosto sempre de estar fazendo laço com base. Então, ó, ela abre, segura, coloca e fecha, tá vendo? O laço nunca vai amassar, tá? Então, vamos lá? Espero que vocês tenham gostado, tá? Que vocês façam bastante, que vocês vendam muito, tá? Mas muito mesmo. E, Lili, qual é a mensagem de hoje? Acordei com uma mensagem no meu coração que eu vou dividir com vocês, tá, gente? Muitas das vezes nós não compreendemos o agir de Deus hoje nas nossas vidas. Às vezes nós estamos pensando que passamos por um momento difícil, que estamos passando por um momento ruim, que estamos perdendo. E não. É aquele exato momento que às vezes você acha que está perdendo algo, que às vezes você acha que está passando por um momento de perda total, é o momento que Deus está limpando, cuidando, porque tem um detalhe: só Deus conhece todo o oculto, e só Deus sabe o que é bom para ficar e o que é bom para sair da sua vida, tá? Então, peça sempre a Deus: Senhor, me livra de todo mal, mesmo que eu não compreenda a sua vontade, mas me faz aceitar, me faz
entender que o seu querer é melhor do que o meu. Então, ó, que você fique na paz, que Deus te dê sabedoria, que Deus te dê saúde e que Deus todos os dias te dê um renovo dos seus sonhos, para que você cada dia sonhe os sonhos que vêm do alto. Um beijo no coração e fica com Deus.